Fala galera, mais um vídeo aqui de Dying Light, agora a parte 3 aqui. Vamos para a próxima missão, fica ali em cima, eu tenho que chegar lá e acender as luzes. Na verdade, tem que entrar em contato com a GRE. Vamos lá. Quebrar as pernas desse safado aqui. Caraca, deixa eu arrumar um jeito aqui de subir. Tentar subir pela escada e pular lá na casa. Ah, ô louco, o cara não pegou. Deixa eu abrir isso daqui, ver se tem alguma coisa que eu posso usar. Tem cigarros. Não vai ajudar em muita coisa. Caramba, subi na antena. Quase chegando aqui o telhado, consegui. Crane falando. Seu relatório. Ok, eu encontrei esse médico, um cientista. Ele tá numa espécie de trailer de pesquisa e tá trabalhando numa cura pro vírus. Ele se chama Ziri. Alô? Câmbio? Afirmativo. Objetivo secundário adicionado. Mantenha o disfarce e consiga a pesquisa dele. Confirme. O arquivo roubado ainda tem prioridade, não é? Afirmativo. Achamos improvável que um único pesquisador trabalhando num trailer possa encontrar um resultado. Mas se ele conseguir, queremos ver. Jade, acabei. Ótimo. Teremos que preparar mais zonas de segurança como essa. Só que mais tarde. E... Crane? Obrigada. Agora é com você, Spike. Agora você precisa voltar à tarefa principal e preparar a próxima armadilha. Tem um carro aí perto. Entendi. Os infectados estão por toda a rua. O que isso te diz? Não fique nas ruas. Tente ficar nos telhados onde eles não conseguem te alcançar. Eles estão em volta do carro, Spike. Eu não sei como fazer isso. Você ainda tem fogo, certo? Jogue alguns na multidão. Esses zumbis malditos se distraem facilmente. Bom, então vamos lá, né? Tem que ativar as armadilhas aqui nos carros. E eu tenho esses fogos aqui que eu posso jogar pra tentar distrair eles, mas acho que não vai adiantar muita coisa, não. Vou tacar um ali no meio também. Vai, volta pra lá. Não, fica ali, seus filhos da mãe. Caramba. Por que eles dividiram? Esses daqui ia pra cá e os de lá ia pra lá, mas não foram, né? Fazer o quê? O problema é se acabar, mano. Vai, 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 vai. Ai. Acho que já foi, um já foi. Vem pra cá, ó. Oi. Me sigam aqui, ó. Ah, os outros lá não vieram, mano. Pera, aqui tem uma grade. Deixa eu aproveitar e abrir esses baús aqui. Ver o que tem dentro pra mim poder usar mais pra frente. Ou para criar novas armas. Caraca, só falta esse carro ali, mano. Mas eu tenho que fazer eles saírem dali, ó. Ó, o zumbi tá parado bem onde eu tenho que ir, ó. Filho da mãe. Sai daí, cara. Você tá atrapalhando minha missão. Deixa eu jogar um ali pra ver se ele sai de lá. Ah, e agora vai os outros aqui. Tô aqui na raça, mano. Olha o tamanho desse zumbi, cara. Aqui, ó.
Vamos pra lá, sai daqui. Tudo pronto com o carro. Consegui, nada a ver. Sim, você deve conseguir. O que importa é que eu consegui. Eu nem preciso te dizer. Não seja pego em espaços abertos. Spike, as aberrações estão por todo lado. Se eu precisar usar uma armadilha, como eu ativo? Você não pode. Já falei. Ela é séria apenas para a missão noturna. Merda. Ok. Caraca, meus bagulho estão tudo quebrado, mano. Ferrou. É, prepare armadilhas de luz para a missão. Foda que agora não tem arma nenhuma. Deixa eu ver se dá pra construir alguma coisa. Caraca, dá pra fazer nada, mano. Só kit médico. Fazer, né? Vai que eu preciso. Criar essas estrelas ninjas. Acho que dá pra ir agora. O fato é que eu preciso encontrar uma arma, mano. Um pedaço de madeira, qualquer coisa que seja. Aqui, ó. Mas o inventário tá cheio, muito bom. Vamos jogar alguma coisa fora. Jogar esse cano simples aqui. Ah, não. Jogar essa perna de mesa que é mais fácil. E agora eu vou pegar o cano de gás. Cadê o cano de gás? Não, não. Deixa eu ver novamente. Ah, tem aqui, ó. Esse daqui é uma mochila. Vou colocar esse cano simples aqui, ó. Agora dá pra ir. Deixa eu ver se é alguma coisa que dá pra mim pegar. Caraca, que barulho é esse, mano? Tem... O zumbi deu um maior gritão aqui, pensei que era do meu lado. Tão caindo ali. Vou vazar daqui, deixa eles aí, né? Opa, o que, que é isso aqui? Ah, ligar. Ah, pra dar choque. Deixa eu chegar aqui. O ponto. Ai, caramba, como eu fui burro agora. Ah, não, não é aqui em cima, é aqui embaixo. Bela engenhoca você tem aí. Mas deixa eu abrir isso daqui. Brilhante que um poste normal. Dá uma bela queimada nos infectados. Ah, tá bom. Caraca, quebrei, mano. Cacete. Vai quebrar de novo, quer ver? Que droga, quebrei todos. Deixa eu criar outra aqui, vai. Que droga. Criar uns três. Aê, caramba. Pegar o bruto. Que é isso? Ah, dá pra incrementar uma arma. Dá pra você melhorá-la. Ah, deixa eu ligar aqui, né? Fazer a missão.
Bom, já está ligado. Ainda tem mais ainda para ligar. Nossa, tem um botijão de gás também. Caramba! O que que aconteceu? Ah, que droga, mano. Olha pra onde eu voltei. Ô, louco, como é que ele explodiu, mano? Não fiz nada, o negócio explodiu. Nossa, ele tá infestado de zumbi. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa. Cabo de força. Não, não vou pegar de novo não esse botijão do caramba. Mas eu morrer, mano. Faltam dois apenas. Ver aqui por onde eu posso ir. Ah, pensei que dava pra pegar ali. Poxa, como é que eu vou ligar isso daqui? Caraca, mano. O cara inventa cada uma. Onde tá aquilo? Deixa eu tentar fazer um bem bolado aqui. Olha onde os caras veio colocar isso. Pula lá. Ok, as luzes estão prontas. Ah, era só três. Então melhor se apressar. Vou consertar a próxima armadilha agora. Eita, caramba. E consigo te ver daqui. Parece que você está indo bem. Pra um novato. Valeu. Só tente voltar pra cá inteiro, ok? Não quero ter que treinar alguém pra te substituir. Bom, armadilhas ligadas. Agora vamos ver o que é próximo. O quarteirão inteiro apagou. O que tá acontecendo? Ah, de novo não. Olha, escuta. Tem uma subestação de luz perto de você. Vá chegar. Mais um rolezinho aqui pra fazer. Quando você pensa que tá tudo pronto, tem mais coisa pra fazer ainda. Aí, esse apagão nos colocou numa situação difícil. E já tá anoitecendo, mano. As zonas de segurança e algumas armadilhas estão desativadas. Temos que ligar a energia de novo o mais rápido possível. Eu tô indo mais rápido que posso, Spike. Inventário cheio. Deixa eu ver o que eu posso jogar fora. Acho que agora dá pra pegar. Merda, o que é isso? Eita, agora ferrou, hein? Vem pra cá, vem. Vem pra cá. Filho da mãe, ele não vem, mano. Ele tá embaixo pra ele poder vir. Falou pra você. Show, vai, usa, rápido. Caraca. Ai, ai, tem mais zumbi ali, caralho. Filho da mãe, passa rápido.
Bom, acho que eles não conseguem chegar, né? Deixa eu ligar minha lanterna. Boca aqui tem... Ah, inventário cheio, mano. Deixa eu jogar aquelas peças quebradas que estão no meu inventário fora. Esse daqui tá quebrado. Cano de gás não. Cano de água sim. Bom, acho que eram esses dois que estavam quebrados, né? Então... Bora prosseguir aqui. E pegar o que eu posso, o que eu conseguir. Bom, ainda bem que esse foi rápido, hein? Mais um cano simples, um café. Caraca, mano. Essa musiquinha de fundo ainda é pra ferrar mesmo. Iniciei a subestação, mas se ela desligou uma vez, você sabe que pode acontecer de novo, né? Você deixa a engenharia elétrica pra mim, ok? Tente alcançar uma zona de segurança. Você vai ter que passar a noite lá. Caraca, vamos correr porque tá anoitecendo e quando anoitece o bagulho fica foda. Vou tentar chegar logo lá no... O meu objetivo, na zona segura. Antes que os bichos saiam pra caçar, mano. Caraca. Quase chegando, quase chegando. Aê, consegui. Estou seguro. Merda. Que merda era aquilo? Ô, doutor, aqui é o Kyle Crane. Posso te ajudar? Acabei de ver um zumbi super bizarro, coberto de bolhas verdes. Ele fugiu assim que me viu. Você sabe de alguma coisa? Não temos informações suficientes, creio. Mas se você vir outro, me avise, ok? Caraca, ainda bem que aquele zumbi fugiu, né? Dormir faz com que você passe o dia, né? Avá. Trocar aqui meus trajes. Ainda não desbloqueei os trajes ainda. Deixa eu colocar algumas coisas aqui então. Tem muita tralha aqui. Deixar um cano de gás. Um cano simples. Tentar tirar as coisas que são repetidas. Acho que já tá bom. Agora, esperar até amanhecer. Crane, tá acordado? Spike, o que aconteceu? Vem me ver. Precisamos conversar. Ok, me dá um segundo. Você completou o prólogo e agora o modo cooperativo está disponível. Eu acho que agora dá pra mim usar aquelas roupas. Aí, agora dá, ó. Bom, tem aqui o traje de ninja, de explorador urbano, agente especial, da marca Techland, da Alienware, da Nvidia e da Razer. Eu vou pegar aqui o de... Qual que eu pego? Esses três primeiros aqui são mais legais, eu acho. Eu vou jogar... com esse daqui de explorador.
DLC Novos Trajes. É isso aí, galera. Tô ficando por aqui. Se você gostou, deixa aquele gostei, se inscreve no canal. Valeu, falou!